E começou! Bora lá então, pessoal, sejam bem-vindos à primeira partida da MD10 da Central. Vamos então, Hag, White, preparados? Tô preparado, cara, vou fazer aquela Mercy porque, né, faz tempo, né, cara? Faz tempo que... Pra já pegar pesadão com pesadão! Isso. Ai, aproveitar essa Mercy enquanto ela ainda não é cagada, destruída pelo rework, né não? A única coisa exatamente. Que agora é um resfenol, né? Aquele resfenol básico. Hag tá com limite, tá meio dodói, né, Hagzito? Se vocês escutarem espirros acidentais, me desculpem. Ou não desculpem, na verdade, tanto faz pra mim. A gente tem mais de 450 vídeos com o Hag espirrando aqui no canal. Com certeza. Hag, é você que vai fazer 450 espirros hoje? É só esperar. Vamos então. 4, 3, 2, 1. Vamos ver o quão vergonha a gente vai passar hoje, hein, Raio? Ou quanta raiva. Ou quantos espirros. A raiva é garantida. Ó, desafio aos inscritos da Central, lançado aí. Contem quantos espirros eu solto. Ah, cara, se algum retardado perder tempo fazendo isso, vai perder. Meus parabéns. Tenho vai certeza. Perder, cara, com certeza. Com certeza alguém vai comentar. Se alguém acertar não! Quantos espirros foi, a gente vai fixar o comentário. Tem um mech ali tryhardando, não curti. Gente, socorro. A gente ainda tá se aquecendo, a gente tá meio fracote. Ih, mano, tô a mil aqui já, velho. Tô curando até o time inimigo, velho. O quê? Não, tô curando até eles, velho. Pode. De tanta gente que eu tô curando aqui. Cadê tu, Lion? Tô aqui em cima. Parece. Engraçado, né? A gente começou a gravar, eu parei de espirrar. Olha que milagre. Olha. Pô, cara, tem que gravar um sim. Nus! Que bom que você viu essa pancada? Essa pancada que eu dei nela? Ah, faleci. Faleceu. Ô, Lion, joga essa galera pra fora aí, Lion. Opa, olha só. Tô tentando. Essa. Quase que eu joguei agora. Não! Putz. Vai, White! Faz não, a já play, revivi White. Uma vez, cara. Eu revivi três vezes. Ah, meu Deus, cara. Todo mundo foi morto agora. Ah. Tá, beleza. Agora se reagrupar. Opa, essa é minha batida. Eu revivi três ali, cara. Não sei como é que a gente perdeu depois. Na a morte deles reviveu também, é isso? Né, cara? O suporte chegou. O suporte morreu. Nossa, Soldier. Vai pra cima dele. Eu tô tentando, só que ele corre, lembra? Não, o Lion tem que ir pra cima dele. Alguém viu essa sombra? Ó, o Lúcio gastou ult sozinho, velho. Isso é bom. Muito burro. Boa. Hag, corre pra cá que eu te curo. Eu corri, mas você voou pro outro lado. Mano, a gente trocou olhares ali. Ó, tem uma Mercy com o Reinhardt aqui na esquerda. Boa, Hag. É, fiz todo mundo voar, boa. Né? Mas morri. Boa, muito bom. Você é sarcástico? Não, nunca sou sarcástico, sabe? Eu jamais. Sendo sarcástico? Bastion é bom, Bastion é bom. Nunca sou sarcástico. Para, por isso que eu uso o Swap é forte. Tô de ult, morre no ponto. Horrível! Cometeu um golpe contra um suporte honesto. Ó, dois morreram no ponto já. Três morreram no ponto. Quatro morreram no ponto. Caraca, você me ressuscitou no momento que eu faleci, cara. Mano, eu tava cuidando aqui na hora, velho. Tava esperando tu morrer, velho. Que isso, cara? Amei Mercy desde criancinha. Voou, né, Reinhardt? Good job. Você reviveu um time honesto. Well played. A galera nem tá pegando as referências, a gente vai postar tudo na descrição aí do vídeo, as referências do vídeo.
Você cometeu um gol, você cometeu um revive contra uma equipe honesta. Eu sou a favor do... Você apoiava o Jeff Kaplan. Eu sou a favor... Foi o rework da Mercy. Sou a favor de não postar as referências e eles que se virem. Ah, mano, tem gente que não vai entender, velho. Não, não vai entender, mas tudo bem, não tem problema. Nem o Jeff Kaplan agradou todo mundo. Né? Essa só pra vocês compreenderem. Meu humor vai pro inferno quando eu tô com a rinite atacada, tá? Então, vamos deixar você feliz hoje. Não é só com a rinite não, cara. Cadê a Lara? A Lara tá aqui? A Lara não tá aqui porque ela me torra o saco. Então eu falei, vai te catar e eu tô jogando aqui, entendeu? Por que? A Lara? A Lara nem aparece mais em call, nunca mais. Cara, tem um Luciozinho aqui. Descacete no Lucio. Gente, eu não sei de onde tá vindo. Ah, é uma Trace. Opa, Trace, agora vem pra cá. Vem agora que eu tô sendo curado. Vai morrer mesmo. Toma, assim? Mas... Toma, vai morrer o caramba. Ela vai morrer. Pô, cara, tem que ralar todo mundo, velho. Não é só tu. Help. Você não é o centro do universo. Você não é a última Oreo do pacote. Ah. Ai. Mano, eu tô sendo molestado aqui, velho. A McCree deles tá me dando trabalho. Aí, Reaper morreu. Boa. Tracer em mim. Meu Deus, eu tô... Jiraiya. Todos para o objetivo. Morre no ponto. Cara, quando mudarem a Mercy, você vai falar isso com a maldita... Não morre no ponto. Aí, matei a Tracer. Tem Mercy ali no fundo na direita, McCree também na direita. Onde você tá indo, Hag? Eu tô indo pegar a vida. Heróis nunca morrem. Volta pro monte. I need healing. Heroes never die. Mano, como é que a gente não pega esse ponto nunca, velho? E boquinha santa, hein, White? Boa! Só porque você quis, White. Eu já tô treinando a Mercy DPS, já tô tirando a pistola aqui, velho. Ui! Que delícia! Boa, Hag! Nana, hi, Hag! Cuidado aí, Lion! Que eu vou te pegar! McCree focando hard. Ele team. Olha o McCree no fundo aqui na direita. Querendo me destruir, esse maldito. Defenda o objetivo! Nossa, cara, dois tiros ele não errou, cara. Que grito foi esse, Lion? Por favor, você consegue me explicar? Nossa, o cara é Golden Gun, velho. Ó, um, dois. Nossa, três tiros em mim. Meu Deus, esse moleque perdeu. Heróis nunca morrem. Trabalhem juntos. O White só reviveu um. Eu queria reviver o Hag pra poder sobreviver, velho. Então. Eu lutei, mas o Reaper me matou. Eu só consegui matar alguém. Mas a gente segurou o ponto um pouco mais, ó. Valeu a pena. Que merda. Caraca. Ai, não dá não. Aí, ó. Valeu muito a pena o revive, mano. Só vai. Atrás de mim. Defendam o objetivo. Pra trás. Saco. Vai, bate nela. Não tem Maria da Penha no Overwatch, velho. Pode bater. Caraca, ela... Muito chata essa Tracer, cara. Cuidado o Reaper. Ajuda o Hag. É, não tinha como. O Reaper e Tracer em cima de mim. Boa, Lion. Boa. Boa. Ganhamos? Mantém fora. Ganhamos. Reinhardt chegando. No fim das contas, eu nem sei. Reinhardt chegando com Mercy. Ê, GG, uma delícia. Mano, 2x0 agora é muito melhor, velho. Bem melhor, né? Do que ficar porra, 3. Demorava muito. Nossa. Tá louco. Jogada da partida. Boa Overwatch Brasil. Cara, a gente não Overwatch Brasil faz muito tempo. Né? Olha, esse McCree jogou muito, mas desculpa, tem um velho. Quadro, o revive o revive do White foi o melhor. Aff. O cara ganhou jogada, que horror. Jogou bem mesmo. Jogou bem, mas eu preferia que a jogada ficasse contigo, tanto é que eu vou dar like em você. Like no White. Deu match no White. Vamos sair no shopping. Bom, depois, quem sabe, comer um hot dog. Mas é aquele que você tá pensando. A galera da Central que faz match é o Guilherme, não é o Guilherme? Lá no Tinder?
O Guilherme no Tinder, né? Dando match nas pessoas. Pode falar, Guilherme. Não deixa a gente no vácuo, não. És um Ignorou canalha. Totalmente vocês. Vocês és um ferraram. Canalha. Vai, dá apoio aí pra esse golpista. O Guilherme é golpista. Tá pegando um copo de graça. Eu vou abrir essa caixa aqui. Hag, você que nunca me dá sorte, vai, dá sorte agora, vai, conta. Um, dois, três, vai. Agora vai vir dourada. Dois, três, vai. Vai vir dourada, vai vir bem porcaria nenhuma. Ó, pelo menos não vem repetida, né? Eu não posso reclamar, porque pelo menos não vem mais repetida. Ó. Tá gravando ainda? Tô. Mas vamos fechar essa gravação. Já deu, a partida foi boa, GG, well played. Bora lá então, pessoal, pra próxima partida. Vamos pra próxima. Beleza, o Hag vai estar gravando, um beijão pra vocês. Se você curtiu este vídeo, deixa aquele like pra apoiar a Central. Estamos nas diversas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tá tudo aí na descrição. Então, não se esquece de checar os links na descrição e de seguir a gente, beleza? Valeu, pessoal, que foi o Lion, o White e o Hag. A gente se vê no próximo vídeo da MD10. Falou!